de hoje vai ser um desafio de gatomia. Miau! É muito legal, muito engraçado. E para fazer isso, eu chamei aqui no vídeo de hoje a minha mãe. Oi, gente. Gatomia. E a minha irmã. Vocês estão prontas? Prontíssimas. Porque também vai ter a produção. Eu vou representar nesse gatomia, hein? Ninguém vai conseguir me achar. E essa cara de deboche, mãe? Não. Você acha? Você viu? Não. Você viu? Tá chegando? Ah, não, não. Produção. Tá bom, tá bom. Porque... O desafio é gatomia, não arma minha. Coisa? Vai então. Ó, primeiro vamos começar. Quem será? Oi? Meu, eu. Será? Sim. Eu acho que você é depois, irmã. Começa na maior, quem é a maior? Vamos começar pela minha mãe. Tá, mãe. Já coloca a venda. Não vai roubar, Adriana. Quantos dedos tem aqui? Abaixa. Quantos dedos tem aqui? Quatro. Não, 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 não. Não pode. Quantos dedos tem aqui? Quatro. E aqui? Três. Aê, não tá vendo. Vai. Já tá pronta, mãe? Mãe? É escuro. Sim. Você vai ter que achar eu e a Laira, tá? E a produção não? Ainda não. Tá. Combinado? Sim. Certeza? Certeza. Já vamos começar se escondendo, tá? Eu conto até quanto? Você conta até 10. Espera aí. Conta até 10, tá? Já? Espera aí, mãe. Já pode ir contando. Um, dois, conta três, alto, mãe. Quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Gatomia! Não! Tem um gato daqui. Vem um gatinho daqui, gente. Olha o pé. Gatomia! Miau! Achei! Achei uma! Agora eu vou ver se eu acho a outra. Gatomia! Miau! Tá vindo daqui. Miau! Ai, eu tô com medo. Ai, aqui tem alguma coisa, tem. Deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus. A mesa. A mesa. O banco. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Gatomia! Miau! Ai, tá perto! Tá pertinho! Achei! Achei! Achei as duas! É, pode tirar, mãe! Ai, achei! Uhul! Parabéns, mãe! Foi fácil! Facinho! Eu tava aqui, galera! Agora, vamos ver se você acha a produção. Ah, não! Produção! O quê? Tenta achar a minha mãe. Põe a venda nela. Tá, vai então. Vai, não mãe. Não nada, né, produção? Nada. Quantos dedos tem aqui? Um. Vai, mãe. Já se esconde, mãe. Eu vou achar. Peraí, então tem que achar só a sua mãe ou a Laira também? Ah, pode ser a Laira também, né, Laira? Sim. Vem cá, desce daí. Vai lá com a mamãe que ela vai te esconder. Ó o piseiro, vamos? Produção. Oi, cadê você? Pronta? Pronta. Já. Gatomia. Nossa, peraí. Ai, que susto. Ai, a cadeira. Que susto. Eu ouvi uns gatos miando pra cá. Ai, eu vou bater. Ai, que isso? Ah, tá. Saquei onde eu tô já. Gatomia. Miau. Isso! Tem uma gazela aqui atrás?
Gato Mia? Eu tô chegando! Nossa Senhora! Peguei você! Meu Deus, olha a risada da produção! Peguei! Ixi, agora faltou! Faltou agora! A outra! Ai, eu não sei nem onde eu tô! Pera! Gato Mia? Que isso, produção? Eu tô sentindo o cheiro de humana de um metro. Vamos ver. Eu tô chegando. Relaxa, eu vou te achar, gatinha. Eu vou te achar, gata. Você vai ver como eu vou te achar. Produção, ai, sai daí. Espera. Gato Mia? Miau. Ah, você tá pra cá. Você tá pra cá, eu tô te sentindo. Calma, eu vou chegar. Tô chegando. Que isso, produção? Virou um gato também? Virei. Gato Mia! Miau! Eu tô mais perto, né? Laira, eu vou te pegar. Laira. Você tá aqui, né? Você tá aqui. Que isso? Preparada. Olha, você vai ter que achar a sua mãe. Ah, até parece. Vai. É oi. A Laira. Quero só ver se eu vou conseguir. Eu tô com medo. Eu acho que não. Então já pode pôr a venda. Tá bom, vai. Vamos. Adriana, só faz o teste pra ver se ela tá enxergando ou não. Quantos dedos tem aqui? É, quatro. Aqui? Tem um. Ah, não. Fica aí então, Larissa. Vamos ver aonde vai esconder cada pessoa. Vamos, gente, que eu vou achar vocês. Eu quero só ver então se você vai achar mesmo. Vamos lá. Dentro da Hilux. Vai. Ela movimentando tuts, tuts. Já, Larissa. Já? Que é isso que você tá fazendo? Já? Já. Misericórdia, isso é muito ruim. Sério, isso daqui é muito horrível. Você não enxerga nada. Aqui tá a balança. Gato Mia! Não! Que isso? De gato virou galinha. Gato Mia! Não! Gato Mia! Mia! Gato Mia! Mia! Gato Mia! Mia! Gato Mia! Achei uma. Senta aí. Gato Mia. Não. Laira, você não pode falar agora. Preciso achar a mamãe. Gato Mia. Não. Gato Mia? Não! Que isso?
Que isso? Gatomia! Senhor! Achei! Senhor! Achei! Tia Mila! Meu Deus do céu! Meu Deus, Larissa, você não achou? Gente, eu tinha pegado alguma coisa que tava no meu pé, era um gato? É! Tinha um gato, ó. O quê? Nossa, gente, não. Um gato de verdade, irmão. Você pegou um gato de verdade. Eu tinha pegado um gato de verdade? E você derrubou a cadeira? Você derrubou a cadeira, Larissa. Não dá pra ver nada, sério. Agora quem? Eu? Agora acabou. Você vai querer procurar? Eu quero. Então, sabe quem você vai procurar? Sim. A irmã. Vem cá. Vira pra lá. Você vai procurar a irmã, hein? Nossa, tem que dar 3 voltas nesse laço, tamanho de cabeça. Ó, fica aqui segurando, ó, vendo, senão vai cair. Ah, não, eu dou um nó aqui pra minha irmã não poder ver nada. Ó, deu? Certinho? Uhum. Tá enxergando nada? Não. Vem pra cá no meio. Ó, você tá de frente pra câmera, tá bom? Tá bom. Toma cuidado aí, hein, Laira? Tá. Beleza? Sim. Vamos ver se você vai conseguir me achar, tá? Eu tenho que contar? Oi? Eu tenho que contar? Sim, tem que contar, tá bom? Tá. Pode começar, Eri, vai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá vou eu. Ai, onde que você vai ficar essas meninas? Tem nada aqui? Eu vou por cá. Nossa, minha filha é só uma balança. Miau! Gato Mia? Miau! Eu acho que já tô perto. Tô perto. Não, não é aqui. Vai lá. Não é. Bateu a cara.